Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, coloquemos em nossas orações de forma bem especial os profissionais da saúde. Oremos, peçamos a Deus bênção da saúde. Oremos pelas pessoas enfermas, pelas pessoas que sofrem enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Não nos esqueçamos jamais das famílias enlutadas, das pessoas que sofrem por conta do desemprego, da fome, da miséria, pessoas sem teto, pessoas em situação de rua. Senhor, tem compaixão do teu povo. Oremos a Deus também por segurança e por paz. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos e para quem em segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deus Pai amado, abençoe e protege
todos os profissionais, as profissionais da saúde. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs e postos de saúde. Jesus Cristo, médico dos médicos, dá a cada pessoa que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração dos tratamentos cientificamente aceitos. Perseverança no serviço do cuidado e confiança em ti. Por fim, elevamos aos céus uma ação de graças pela vida dos agentes de saúde envolvidos na vacinação contra a Covid-19. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura que ministra em teu nome e permite que as pessoas enfermas, por quem as nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Recebam todos e todas a bênção da saúde. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós, teus filhos e filhas, em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos, e que as bênçãos da saúde, segundo tuas muitas e infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Deus Pai amado, Pai de amor materno, consola as pessoas que sofrem, Senhor, neste momento, por conta do luto, por conta das adversidades da vida, por conta do desemprego, da fome, da miséria, do abandono. Senhor, tem compaixão do teu povo. Tem misericórdia de nós, Senhor. Nos ajuda, nos socorre. Se conosco neste momento tão difícil. Deus, derrama tua proteção, tua segurança sobre nossas vidas. Nos ajuda, nos fortalece. Faz com que possamos, Senhor, ser a cada dia mais fiéis no seguimento do teu evangelho. Escuta os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, atende a nossa prece. Querido irmão, querida irmã, neste momento, agora, faça a sua prece, sua oração.
Oremos o Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que tenhamos, mais uma vez, um final de noite abençoado, um sono tranquilo e reparador, que possamos despertar para o dia de amanhã, renovados na força do Espírito. Recebam a bênção. Que a Santíssima Trindade preserve nossos corações, mentes e almas, e nos conduza ao reino celestial, onde não há enfermidades, nem dores, nem sofrimentos, e onde reinam a paz e a harmonia. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, habite eternamente. Amém.